Vou ensinar a fonte dos vestidos plus size aqui na Galeria Niran, em Toritama, até o tamanho G2. Muito simples. Acompanha aqui, meu amor. Galeria Niran, Vila J. Você vai entrar direto. Lembrando que hoje, ó, pega a movimentação aí, minha gente. Hoje é o dia presencial da feira em Toritama. Se inicia até 7 horas. Normalmente o pessoal fica com ponto aberto até meio-dia. Você vai entrar aqui direto, viu? E já vai garantir. Aqui na feira você encontra de tudo, meu amor. Lembrando que a gente deixa o link na descrição dos vídeos para vocês realizarem seus pedidos. Já estamos chegando aqui, viu? Mercadoria boa é assim, ele continua comprando. Voltando com tudo, em novidades e vestidos, quero que você curta, comente esse vídeo. Dá para aproximar para mostrar aqui os detalhes. Menina, eu vou até olhar porque esse tecido é diferenciado. É crepe twill. Aqui, ó, você vê os detalhes que você tá encontrando na marca Harabella. Lembrando que aqui você encontra vestidos a partir de R$50, que já são os plissados. Hoje a gente tá com vestidos aqui a partir de R$55, mas você sabe que no online tá vendendo bastante. E a marca garante cores, modelos e estampas. Todos os vestidos aqui na marca são forrados, certo? Na Harabella. Acompanha o cinto, tudo que tiver com o cinto no manequim, acompanha o cinto. Lembrando que eles também dispõem de modelos no slim, que você está encontrando com coleção nova toda semana. Cartela de cores impecáveis. Também dispõe desse no longo. Mostra aí. Esse é um G, né, meu amor? Esse é um tamanho M. É um tamanho M esse do manequim, minha gente. Ele é perfeito, tá grandinho, vestindo até um 44. Vamos arrodear aqui para a gente conferir mais aqui do que está acontecendo na Harabella. Pode passar, senhor. Hoje é o dia presencial da feira em Toritama. Outro modelinho aqui no plus size. Olha o braço, como está perfeito, certo? Cinto encapado, revestido. Esse aqui, vou até olhar o tamanho. É um tamanho M. Vou desamarrar aqui para a gente ver a largura do vestido, certo? Do tamanho M que você está encontrando. Essa parte toda em elastete, então vai vestir melhor a sua clientela. Tem esse outro modelinho aqui também, que a gente mostrou um mais claro. Mas aqui dá pra você ver, ó, tem botões revestidos na parte do colarinho da marca. Olha o detalhe aqui que você está encontrando. E a marca Harabella, o ponto físico aqui em Toritama, é na Galeria Niran, certo, minha gente? Na Rua J. Aqui em Toritama, não tem erro. Na última rua aqui da Galeria Niran, você está encontrando a marca Harabella, que faz envio para todo o Brasil. Já é parceira de confiança aqui do perfil. Garante cores, modelos e detalhes. Estão enviando até aéreo, certo? A gente já deixa o link aqui na descrição desse vídeo. E também vou estar deixando o arroba e os dois contatos da marca. O arroba e os dois contatos da marca para vocês realizarem seus pedidos. O freguês aqui não quer revelar a sua fonte, né? Disse, não me filma. Então você já entra e faça que nem ele, faça bons negócios. E não esqueça de dizer que tá vendo aqui no perfil Você na Feira, que é pra cada dia mais gente tá trazendo diretamente da fonte pra você.